Eu pessoalmente estou muito feliz com o lançamento desta obra. Do ponto de vista institucional estou ainda mais feliz, porque isto permite que a Universidade Europeia, em conjunto naturalmente com a editora, se coloque na pegada daquela que é a aproximação ao meio empresarial e organizacional, como falávamos. Termos três docentes que disponibilizaram uma muito boa parte do seu tempo nos últimos meses para escrever esta obra é para nós muito importante, porque nos permite garantir um conhecimento mais sólido, garantir uma maior aproximação ao meio organizacional e, do ponto de vista de investigação, que é crítica, esta não deixa de ser uma forma muito própria e muito evidente na forma deste livro, de transferência de conhecimento posterior, que é crítica em qualquer instituição de ensino superior. Sem dúvida que a contabilidade financeira é importantíssima em qualquer área, e nesta mais ainda, porque no fundo em Portugal, com o turismo a ser uma das áreas estruturais, precisa de ter um grande acompanhamento desta área contabilística, mas depois eu associaria à parte da contabilidade analítica e de custos, que essa é muitíssimo importante nesta área e ainda é muito pouco explorada. Este livro que vimos aqui hoje à apresentação traz essa característica, que é levar à importância da contabilidade analítica, de saber onde se ganha, onde se perde, que custos é que temos, para saber qual o caminho a tomar e as melhores decisões. A contabilidade é a base de tudo. Sem métrica, sem números, nós não conseguimos tomar decisões. Nós estávamos a dar contabilidade, quer contabilidade financeira, quer contabilidade de gestão, a alunos de turismo e de gestão hoteleira, e estávamos a guiar-nos por livros de contabilidade como se fossem para contabilistas que vão exercer a contabilidade, quando que assim o foco é um bocadinho diferente. Foi um processo que levou algum tempo. Tivemos muitas interações com a editora, depois com aquilo que é necessário refazer, acabamos por voltar um bocadinho atrás, e daí os baixos. Os altos é nós estarmos a ver a obra a desenvolver-se e a cada vez mais a ser uma realidade e ele estar disponível e acessível ao público. Esperamos, obviamente, que este livro venha contribuir não só para um maior conhecimento dos alunos na área da hotelaria, do turismo, mas também para os profissionais da contabilidade, que possam usá-lo no dia-a-dia e esclarecer eventuais dúvidas que podem surgir sempre que há um novo desafio profissional. No fundo, a ideia era publicar um livro de contabilidade financeira que desse resposta à necessidade de alunos, de professores e de profissionais na área da hotelaria, da restauração e do turismo, explicando os factos contabilísticos que são próprios deste conjunto de atividades. E depois tinha também a mais-valia de ter muitos exercícios, muitos exemplos ilustrativos, um glossário também que representa uma mais-valia para este livro. E, portanto, sendo a Lidel a editora líder em Portugal no domínio das publicações na área da hotelaria e do turismo, fazia todo o sentido diversificar o mais possível os nossos temas, para ir ao encontro dos interesses dos nossos leitores, e portanto foi desde logo uma mais-valia muito evidente para a nossa coleção da hotelaria e do turismo.